Olha só o estado da rua, gente. Olha só, gente. Meu Deus. Ó, o senhorzinho tá dando oi pra você. Oi, passa aí. Nossa, meu Deus. Olha aqui. Vai que é bom. Só descarregou. Pois é, deixa eu ver. Deixa eu gravar. Fala aí, rapidinho. Caramba, tá muita água aqui fora. Não, tá muito não. Parece mesmo. Caramba! Olha o estado daquele carro. Velho, aquele carro vai ser puxado pela água. Nossa. Olha aquilo ali, velho. A cachoeira. Tem uma debaixo do carro. Caramba, aquele carro já vai estar arrastado, com certeza. Porque esse homem doido. Ai, eu queria que ela gasse mais pra ficar mais legal. Você é doido de alagar aqui. Não vai alagar aqui porque é descida, gente. É, descida no alaga. Olha ali, o coelhinho ali, ó. Tá caindo água. Coelhinho? Que coelho? Olha uma fontezinha. Olha o Jaden. Sério, olha